Quanto cada um? Tá, R$ 100, qualquer um. 100? R$ 100. Esse master aqui é bonitinho. Tá quanto esse master aqui? Esse tá 120, tá funcionando. Tá de boa? 120. E aí, rapaziada, cheguei na filha de São José. Dando uma garimpada aqui nos brinquedos aqui, ó. Achei um controlezinho antigo aqui de computador na caixa. Esse aqui é seu? Tá quanto? Esse aqui é aquele plug de computador antigo, né? É aquele plug antigo, né? De PC? Ah, é. É aquele plug antigo. Nossa, mas tá novinho, cara. Tá novinho. Tem um desse aqui igualzinho. Só que é de computador antigão, ó. É mais pra deixar de enfeite, mano. Mais pra deixar de enfeite, ó. Tem um aparelho de som aqui, galera. Tá novinho, hein. Uns brinquedinhos pra garimpar. Olha o carrinho aí do... O Batmóvel. Tá da hora, hein. Tá bacana esse aqui. Feria de São José aí rolando, ó. Hoje tá um frio. Tá muito, mas tá frio, hein. Mas tá aí, ó. Feirinha tá rolando aí. Aqui é uma parte da feira, né. O pessoal fica. Ali pra baixo ali tem outra galera. Minha banquinha eu montei ali, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês aí. Tá aí, a feirinha tá rolando aí. Tô garimpando aqui, ver se acha alguma coisa. Tem umas partes de ferramenta também, ó. Que acha de tudo. Cheguei tarde hoje na feirinha, mano. Achei que nem ia ter. De manhã tava garoando. Tava chovendo. Aqui é outra parte da feira, ó. Olha o que eu achei aqui. A capinha de PSP, ó. Bacana, hein? Capinha de PSP. Mais ferramenta. Tem uns filmes. Tem uns DVD aqui. Bastante coisinha, galera. Olha que da hora, galera, ó. Tem umas fitinhas cassete. Os carrinhos de madeira, mano, ó. É seu? Ah, do rapaz ali. Bacana os carrinhos de madeira, ó. Tem outro aqui, feito à mão mesmo. Tem Hot Wheels aqui. Esse aqui é Hot Wheels, ó. Brasil FM. Seguir ali, vamos ver se acha uns games ali embaixo. Não, não, agora não. Vamos um controlezinho arcade aí. Quanto é esse controle aí, fera? Esse aí, arcade. 120? É pra Play 2, né? Beleza, valeu. Tá dando um toque. Opa, é seu, mano? É? Posso dar uma olhada aqui? Dá licença, hein? Tá quanto o joguinho? O jogo? É. 70. 70? É. E esse aqui? 40. 40? Tá bacana a mídia. E o arcade aqui, ó? Controlezinho arcade aqui. Hã? Quanto tá o controle arcade aqui? 700 conto. Ah, 700. É, dá pra fazer pra 600, tá ligado? Aham. Uhum. Esse aqui tem os jogos na memória? Tem 17 mil. Tem a Raspberry aí dentro, né? Tem 17 mil jogos isso daí. Vamos ver esse daqui do GTA. Tá bacana a mídia. Beleza, mano. Obrigado, hein? É nóis, pai. Nos joguinhos aqui você não baixa o valor, não? Pra levar? Baixa, mano. Quanto você faz nos dois? Os dois, faz quanto?
Vê se GTA. Tá instalando normal esse aqui? Hã? Tá instalando normal? Tá, tá instalando? Quer levar os 2,70? Faz 50 os dois ou leva? Vai? Faz 50? Vamos lá. Fechou. Aí galera, vê se eu troco o dinheiro aqui que ainda tinha troco. Ele fez 25 cada um. Vamos ver os games do rapaz. Posso dar uma olhada aqui, fera? Pode ficar à vontade. Dá licença, hein? Esses Play 3 aqui tá no estado? Luz vermelha. Luz vermelha? Isso. Aí tá quanto cada um? Tá 100 reais, qualquer um. 100? 100 reais. 100? Esse Master aqui é bonitinho. Tá quanto esse Master aqui? Esse tá 120, tá funcionando. Tá de boa? 120. Oi, mãe. Olha a galera que eu achei aqui, ó. Se liga. Controlezinho do Dreamcast, mano. Tem o Dreamcast. Tem o de Nintendo aí. Sai na onde? Ah, tá. Tá bom. Tá. Tem os de PlayStation. Nossa, esse aqui tá amarelo, hein? Versão Gold aí. Tá, tchau, mano. Esse daqui tá quanto, Juí? Vai sair 5 e pouco da manhã. Deixa eu ver. Isso aí é junto com o videogame lá, tá funcionando. Nintendo. Ah, tá ali. Eu nem vi o Nintendo aí, ó. Eu não entendo aí aqui também, ó. Não tá funcionando, tudo ok, tá? Tem um vídeo dele aqui funcionando também. Beleza. E esse Atari, essa raridade aí? O Atari é até 300 pau. 300? Ah, Atari ali, ó. Completo, hein? Tá bonitinho. Essa garolinha já amanhã. Vixe. Aí galera, ó, a banquinha que eu montei aqui na Feira de São José. As novidades que apareceu aí, ó, os joguinhos Play 3, ó, The Last, God of War. O portátilzinho que eu peguei na quarta. Bastante coisa, ó. Jogo de Xbox One tá tendo, PlayStation 4, ó. Esse daqui eu vou passar pra frente, já joguei ele já. Do Crash. Os cartuchinhos de 64 aí. E esses dois aqui é a aquisição que eu acabei de fazer, ó. Joguinho que eu peguei de Xbox, paguei 25 em cada um, ó. Ó, esse GTA aqui tá zerado, hein? Sai por 25, tá com manual, ó. Tá com manual, os dois CDs. Mídiazinha tá bacana, ó. Hoje tem variedade aí. Hoje tem jogo de Xbox 360, tem de Xbox One, Play 3, Play 4, tem bastante coisa aí. Aqui é a banquinha da rapaziada, o David também tem coisa bacana aqui, ó. Tem uns joguinhos de Play 3 também, ó. Uncharted 3. Mídiazinha tá da hora. Tem mais uns jogos de One ali, ó. Sexta-feira 13, Gears 4. GTA. GTA 5, ó. Tá lacradinho. Tá com lacrezinho ainda. Só tirou o plástico. Mais uns games aqui, PlayStation 1. Aqui é do Anderson ali. Os Play 1 tá dando imagem, mas não tá lendo o jogo, cara. Ali tem uns jogos de Play 4, ó. Esse Rainbow Six Siege tá 70. Ali o Call of Duty God of War tá 40. O controlezinho da player aí, ó. Bonitinho, hein? Isso aqui é seu, Anderson? Tá quanto? Tá quanto? Esse aqui é junto com o game ou você tá vendo separado? Ou separado ou com game. Tá quanto esse aqui? Ó, seguinte. Esse aqui ele funciona. É. Quando você vai. Eu testei no The King of Fighters. Quando você vai escolher o personagem, ele escolhe sozinho no X. Ah, tá. Só que dentro do jogo, quando tá o jogo parado, ele não mexe nada. Entendeu? Caramba, que estranho. Eu não sei o que é também. Tá assim. Eu tô pedindo 30. Mano. E é bonito, né? Transparente assim, ó. Translúcido. Da player, da hora. Aqui, esse Play 1 aqui vai com controle, né? Vai. Aqui tá funcionando? São exclusivos como rei? Não, tá. Ele liga, só liga e dá imagem. O leitor não tá. Ah, não tá legal, né? Aí você tá pedindo quanto nele assim? Aqui do jeito que tá, 60. 60? O controle tá no estado também? Tá. Agora tem todo. Memory card também? Esse aqui não testei, não, mano. Memory card não testei. Beleza. Então tá aí, rapaziada, ó. Bastante coisa aí, hein? Tinha um Xbox ali, o Dalton já pegou. Vamos continuar. É, rapaziada, o cara deixou aqui um PSP, mano. Quer fazer uma troca no meu Nintendo. No meu DSXL, ó. Só que o meu DSXL tá zerado, pô. Tá novinho. Esse PSP aqui tá meio ferrado, cara, ó.
todo riscado, mano. Deixa eu ver se tá ligando aqui. É, ligando tá, né? Ligando ele tá. Vamos ver se tem um cartãozinho aqui. Tá sem o cartão também, ó. Tá sem a tampinha. Tá todo ferrado, mano. Não vira não, galera. Tá bem feinho. Tá ligando tudo, mas tá bem surrado. Ele quer trocar no meu... meu Nintendo DS XL aqui, ó. Acho que não vira não, hein. Tá quanto ele? Segura aí pra mim. Ah, rapaziada, a PlayStation 3, ó, tá com HD. Esse tá bonito, mano. Esse tá bonito, fica de olho ali. Esse tá bonitinho. Esse não tem a tampinha. Tem o que tem a tampinha aqui, ó. Deixa eu ver os controles. Cadê os controles? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Os controles tá tudo funcionando, velho? Quantos quatro? Qual o mínimo aí que você faz pra me levar? Aqui você vende separado? Vende, tem quatro, né? Vende em paralelo também. Aí tem quatro, pô, vende um separado. É, tem os controles original aqui, o paralelo, galera, ó. Salve, salve, rapaziada, é nóis. Aí tem controle de quilo aqui, hein, ó. Ele não quer vender rede separado, galera, ó. Tem uns joguinhos também, ó. Tá tudo ligando? Ó, Gran Turismo 6. Ô, Bahia, vende pra nós separado, Bahia. Vamos negociar aqui. Ai, rapaziada, o Nintendo Wii aí. O CD tá aí dentro do Resident Evil, velho. Tá aí dentro, é? O CD dele. Só que qual que é o mínimo pra levar? Você faz pra nós? 100 conto, tá vendo? 100 conto? Aqui é o mínimo, vai vir pegar ele, pô. Ah, entendi. Aí, galera, ó, 100 reais Nintendo Wii. Pega o celular aqui e faz o desconto dele aí. Pega o celular aqui, ó. Dá o sucesso. É de peça. É, diz ele que tá com o jogo aqui do Resident Evil, hein, galera. Tá completo, hein. Rapaz, tá negociando aqui, ó, 100 reais. Tem mais nada aqui, não? Tem não, né? Beleza. Rapaziada, ó, essa cidade que apareceu aqui, ó, o controlezinho de PlayStation 2, ó. Pera aí, deixa eu ver aqui, só mostrar aqui, ó. Os controlezinhos Move. E os controles Move, tá quanto? Tô vendendo tudo. Tudo? Eu quero só o controle ali, ó. E a câmera, esses dois, faz quanto? Faz 40? Os dois? 40, pô. Faz 40, pô. Eu te dou 40 e você leva o sensor que você pegou. Fechou? Fala aí, pessoal, beleza? Tô mostrando pra vocês aqui tudo que eu peguei na caçadinha aí, na feirinha do São José, beleza? Galera, eu peguei esses cabinhos aqui, ó. Cabinho novinho aí. Peguei com o tiozinho lá na feira, tá? Tanto pra Super Nintendo aí como Nintendo 64, ó. Peguei 3, tá? Quem tiver interesse aí vai estar disponível à venda. O preço já tá aqui, ó. 20 reais cada cabinho desse aqui. Quem tiver interesse, ó. São cabos novos, são paralelos, mas são novos, tá? Tudo funcionando aí. Quem tiver interesse, só me dá um toque aí, tá bom, galera? O que mais? Peguei essa raridade aqui, ó. Duas raridades, né? Peguei uma câmera aqui. Essa daqui é pra PlayStation 3. Uma câmerazinha aí para Play 3. Peguei esse controle aqui de PlayStation 2, controle remoto. Difícil de encontrar isso aqui. Vou deixar um trechinho aí do vídeo para vocês verem que funcionou, tá? O controlezinho tá funcionando e tá bem inteiro, ó. Bem inteirinho mesmo. Peguei com o tiozinho lá, com o velho dos games, a câmera e esse controle remoto aqui de PlayStation 2. Eu fiz uma troca e voltei um dinheiro para ele também. Acho que valeu a pena, hein? Isso aqui é difícil de encontrar, galera. Galera, vou mostrar aqui os jogos que eu peguei. Esse Halo Wars 2 aqui era meu, já tinha feito uma troca aí com o rapaz lá na feira.
E acabei pegando de volta com ele. A gente fez outra troca aí. Peguei esse Halo Wars, esse PES 2019 e peguei o Horizon Zero Dawn. Tá nessa capinha de papelão. Mais esse Call of Duty 4 Modern Warfare. E veio também esse daqui, que tá sem a capinha, que é o Fallout 3. Fiz uma troca, dei um jogo de PlayStation 4 e peguei esse lotezinho de jogos aqui com ele. Esse aqui já é uma aquisição que eu fiz na feira mesmo lá no sábado, né, que foi... Esse aqui já foi um joguinho que eu peguei lá na feirinha, galera, ó, peguei esse e o GTA V, só que o GTA eu acabei vendendo lá mesmo, tá? Como vocês puderam ver aí no vídeo, eu peguei num precinho bem bacana, saiu R$25 cada um. E o GTA eu acabei vendendo lá mesmo, eu fiquei com esse jogo aqui, ó. Tá novinho, cara. Quem tiver interesse, ó, vai estar disponível à venda. Esse joguinho aqui eu não conheço, tá? Nunca joguei. E tá novinho a capinha, o jogo. Não tem riscos, quem tiver interesse, só chamar. Aqui tem um lotezinho que eu peguei, ó. Paguei R$10, veio o filme. E veio esses jogos aqui de PC. Esse daqui eu peguei porque ele tá com um pôster. Um pôster bem bacana. Tá completinho. Veio esse outro aqui também, de PC. Esse daqui tá com o livrinho. E veio esses outros DVDs aqui, aleatório, né? Uma série, um filme com Russell Crowe. A série aí do Smallville e Friends. Veio o lotezinho aí, achei legal. Paguei R$10, beleza? Então esses foram os itens aí da caçada. Até que valeu a pena, peguei algumas coisas legais aí. Quem tiver interesse, ó, tem bastante coisa disponível à venda aí. Cabinho para Super Nintendo, Nintendo 64, tem os jogos. Jogos de Xbox One eu também tenho mais, quem quiser, só me chama lá que eu mando foto, tá? Tudo detalhado aí do que eu tenho pra venda, beleza, galera? Então esse foi o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado, tá? Esses dois itens aqui não tá à venda, tá, galera? Ó, esse aqui vai pra coleção, tá? O controle e a câmera. O resto aqui, quem tiver interesse, só me dá um toque aí que tá disponível à venda. Beleza? Até o próximo vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, deixa aquele like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, beleza? Até a próxima. Tamo junto. Falou, valeu. Até mais.